mais podes querer além de um pai que te ama mesmo imperfeito. E quando sentes desanimar, ele ao teu lado está, trazendo forças pra caminhar. Se as riquezas deste mundo buscar, a alegria não irá ficar. Coloque então Deus em primeiro lugar e as outras coisas ele te trará. Por que ficar em aflição se tens um pai que todas pode vencer e alegria trazer?